24 de abril. Eu era um falastrão. Falava o tempo todo e não dava chance das pessoas dizerem uma palavra. Se tentavam argumentar comigo, eu erguia a voz e me impunha sobre a outra pessoa até que ela desistisse do que estava pensando. Ninguém me convencia. Eu fazia tudo do meu jeito. Eu estava sempre certo. Eu sabia de tudo. E quando erravam comigo, tinha tolerância zero. Eu só conseguia pensar. Se eu era capaz de fazer tudo perfeito, como as pessoas tinham a safadeza de fazer errado comigo? Em recuperação, escrevendo os meus inventários, percebi que eu tinha expectativas irreais dos outros e de mim mesmo. Não tolerava o erro, era obcecado por perfeição e frustrado, muito frustrado. Os inventários feitos com honestidade para comigo mesmo me fizeram lembrar muitas situações em que eu de fato havia errado. Meu julgamento dos fatos e das pessoas estava engessado em desculpas e justificativas, torcendo a realidade de minhas lembranças com o único objetivo de me isentar do erro. O resultado dessa forma de conduzir meu pensamento era que, mesmo quando o erro era meu, eu me ressentia, ficava furioso, frustrado com o que não podia controlar, com vergonha de ter errado e, finalmente, com culpa por saber que eu tentava ocultar os meus erros. Mas isso tudo não era planejado pelo meu consciente. Eu só consegui alcançar esse conhecimento de minhas atitudes e pensamentos quando comecei a praticar o lema: mantenha a mente aberta. Essa sugestão me ajudou muito a abandonar os meus pensamentos e conceitos tão rígidos que as pessoas do bem não conseguiam penetrar para me mostrar novos horizontes. E lentamente fui pedindo a Deus por tolerância e aceitação. E fui aceitando minha humanidade. E fui aceitando os fatos da vida, assim, com calma, com a maturidade de aceitar que às vezes a vida não é como eu queria. Meditação para o dia. Sigo na fé de que quando as coisas não saem como eu queria, é porque Deus tem planos para mim que são muito melhores do que os meus.